Marabá, Utica Diniz. Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Hoje vamos fazer a videoaula dessa linda calcinha com três camadas para bebê recém-nascido aí de 0 a 3 meses. Espero que vocês gostem do passo a passo. Pessoal, aí no canal já tem videoaula de outras calcinhas com duas camadas, com uma camada, com elástico e sem elástico. Só com cordãozinho, tá? Vou deixar na descrição do vídeo aí o link de cada calcinha. Espero que vocês gostem. Vamos para a lista dos materiais. Estou trabalhando com essa linha. Vocês podem trabalhar com a liane aí também, que dá certo. Porque vocês vão tirar a medida na cintura da criança, tá? Essa linha aqui é 100% antipelica e acrílica. Pesa 100 gramas, 250 metros. E vou trabalhar com agulha 2,5. Também vou usar a branca. Não encontrei da mesma grossura, da mesma marca. Encontrei essa um pouco mais fina, mas deu certo. Vou precisar de uma tesoura, quatro marcadores, agulha 2,5 e uma fita métrica, tá? Para vocês tirar a medida aí na cinturinha da criança. Tá, meus amores? Vamos para a nossa videoaula. Né, aperto, essa não conta. A partir daqui eu vou começar a contar, tá, pessoal? Vou trabalhar aqui 96 correntes. Vou finalizar minhas 96 e já retorno com vocês. Prontinho, meus amores, eu fiz as 96 correntes. Agora eu vou passar aqui em medidas, tá? Em medida, ó, vou iniciar bem aqui do começo, seguro a ponta, ó, certo? E venho aqui, ó, 36 centímetros, ó, ficou com 36 centímetros. Agora eu vou unir aqui, vou segurando pra não enrolar, certo? E venho aqui em cima da primeira correntinha. Eu vou aqui em cima da primeira correntinha que eu fiz, tá? Ó. Da primeira, puxo, faço um ponto baixíssimo aqui. Fiz um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma, duas, três correntes. E vou manter agora um ponto alto para cada correntinha. Ó, eu vou trabalhar um pontinho alto para cada correntinha, todo o círculo. Tá, meus amores? Prontinho. Aí vocês vão preenchendo aí. Cada correntinha é um ponto alto. Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Já finalizei todas as correntes. Agora, eu vou fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. E aqui, eu vou subir uma, duas, três correntes. Vou trabalhar nesse primeiro aqui, um ponto relevo. Em cima desse pontinho aqui, eu vou trabalhar um ponto. No próximo aqui, ó, eu vou trabalhar o ponto relevo. Em cima do próximo ponto, um pontinho. O próximo ponto em relevo. Vou trabalhar toda a sequência dele assim, ó. Um ponto. Cima do, no próximo vai ser um relevo, tá, meus amores? Olha, em cima desse, um ponto alto. E no próximo, eu vou trabalhar um relevo, tá? Vocês vão trabalhar todo o círculo. Desse jeitinho, ó, aqui um pontinho alto, no próximo um relevo, um pontinho alto, no próximo um relevo. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Já chegando no final, vou trabalhar aqui, ó, nesse com um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntes. Vou trabalhar onde eu fiz o ponto em relevo, vou manter o pontinho em relevo. Onde eu fiz o ponto alto, vou trabalhar o ponto alto em cima dele.
onde eu fiz o ponto relevo, vou manter o pontinho relevo. Próximo em cima. E no próximo em relevo. Aqui agora, meus amores, vocês vão trabalhar sozinho, certo? É só mantendo, ó, onde eu trabalhei o ponto alto, vocês vão manter o ponto alto, onde for feito o ponto em relevo, o ponto em relevo. Vai ser feito aqui em quatro carreiras, já tem uma, duas, né? Vocês vão finalizar essa e mais outra carreira, vai ficar aqui um total de quatro, certo? Eu vou finalizar minhas quatro e já retorno com vocês. Só finalizei as quatro carreiras, ó. Do início, eu vou contar uma, duas, três, quatro. Vou passar aqui em centímetro quanto ficou. Ó, 3 centímetros. As quatro carreiras ficou 3 centímetros. Agora aqui, eu vou trabalhar as outras carreiras, certo? Uma correntinha viro. Ó, vamos trabalhar virando agora. Do lado avesso, uma laçadinha. Venho aqui, vou fazer o primeiro ponto médio. Vou trabalhar em ponto médio, tá, meus amores? Ó. Tiro tudo de uma vez. Próximo. Tudo de uma vez. Ó. Só vou manter ponto sobre ponto. Certo? Vai ser trabalhado ponto médio. Tá? Ó. Vocês vão trabalhar todo o círculo. Quando chegar aqui, eu retorno com vocês, tá bom? Só finalizei. Agora, eu vou fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Viro. Ó, venho. Então, num ponto, aqui onde eu traduzi a agulha, aqui, ó. Venho aqui e faço aqui. Um aqui já conta uma correntinha, duas, né? Eu vou trabalhar agora mantendo ponto médio sobre ponto de base. Ponto médio sobre ponto de base. Tá, meus amores? Vocês vão fazer agora aqui um total de 12 carreiras. Essa carreira é feita do lado direito. A próxima vai ser do lado avesso. A próxima do lado direito. E a próxima do lado avesso. Vai ser sempre assim, tá? Até completar as 12 carreiras. É uma do lado direito e a outra do lado avesso. Tá, meus amores? Eu vou finalizar minhas 12 aqui e já retorno com vocês. Vou finalizar aqui em cima as 12 carreiras, gente, ó, que eu já fiz, certo? Ó, vamos contar aqui. Do início, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 carreiras. Deixa eu ver aqui quanto tá dando em centímetro da cintura até embaixo. Ó, 11 centímetros. Ficou com 11 centímetros, tá, meus amores? Agora aqui vamos separar as pernas, certo? Vamos fazer a separação. Eu vou cortar aqui essa linha, que eu já finalizei, né? E eu vou cortar. Prontinho, aqui eu vamos contar aqui, ó. Primeiro ponto aqui, onde eu finalizei aqui, eu vou contar. Um, vem aqui, ó. Uma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No 17, vou colocar o marcador. Vou pro próximo. Esse daqui já não conto mais porque eu já contei com ele, certo? Vou contar com esse daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Coloco outro marcador. Certo? Vamos aqui para laterais. Aí eu vou contar aqui, ó. 1, 2. Não vou contar do marcador, tá, pessoal? Vou contar aqui no próximo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou colocar o marcador no 16, tá? Próximo marcador.
Agora aqui eu vou contar com o marcador, certo? Desse lado eu vou contar com o marcador, ó. Aqui já vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28. Vou colocar no 28 marcador. E aqui eu vou contar 15 pontinhos. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ficou 15, certo? Ó, ficou 15 aqui dentro, nas laterais. Aqui ficou 34 pontos. Aqui na lateral ficou 15 também, tá, meus amores? E aqui ficou 28 pontos. Vou iniciando, ó. Faço a laçada, puxo. Vou trabalhar agora do lado aqui, ó, de dentro, certo? Vou trabalhar desse lado de dentro. Bem onde tá o marcador aqui, eu vou tirar, que eu vou iniciar nele, tá, pessoal? Vou iniciar aqui, onde tá o marcador, certo? Que é feito um ponto. Ó, mais um. Um ponto baixo, aí eu faço uma correntinha conta dois, né? Aí, eu vou trabalhando aqui, ó. Os pontos médios para cada ponto, eu vou trabalhando um pontinho médio, tá, meus amores? Vamos trabalhando até chegar aqui, ó. Certo? Chegar aqui, eu retorno com você, nesse ladinho aqui. Chegando já no marcador, eu vou tirar o marcador. Não tem mais necessidade de estar com ele aqui. E vou trabalhar bem onde estava o marcador, certo? Uma correntinha, viro. Não vou trabalhar nesse, vou trabalhar nesse próximo. Ó. E vou mantendo aqui um ponto para cada ponto de base. Aqui já tô diminuindo um pontinho, certo, pessoal? Quando eu chegar aqui, eu retorno com vocês no final, tá? Finalizando, olha, eu vou tirar uma vez e deixo. Ou no próximo, aqui. Tiro uma vez e deixo. Aí, eu fecho. Faço uma correntinha, viro. Um laçado, pulo esse, vou no próximo. Faço a diminuição. Ó, pessoal, ó, e vou mantendo aqui só ponto baixo, ponto médio, perdão, sobre ponto de base, até chegar aqui no final de novo. Chegando aqui, eu retorno com vocês. Vou finalizar a terceira carreira com 30 pontos, tá, pessoal? Ó, aqui vou finalizar com 30 pontos, ó. Ficou, olha aqui, ó, quatro assadinha, e agora eu fecho de uma vez. Olha, aqui é assim. Você observar aqui, foi 34 pontos a primeira carreira, né? Essa ficou com 32 e essa terceira ficou com 30 pontos. Aí, vamos agora subir, virar pro outro lado e vamos pular esse, vamos no próximo. Sempre no início e no final vai ter diminuição, tá, meus amores? Ó, e mantendo os pontos médios, tá bom? Aqui vocês vão continuar sozinho, que é só repetição, certo? Vamos fazer aqui um total de 12 carreiras. Chegar aqui, vocês vão diminuir também, certo? Vão diminuir, vai ficar no final com 14 pontos. Vocês vão fazer aqui 12 carreiras e finalizar com 14 pontos, tá bom? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Pronto, pessoal, finalizei. Peço desculpa aí pelo erro que eu falei, né? Eu falei que ia finalizar com 12. Não, é só com 11. Pra finalizar aqui com 14 pontinhos, certo? A diminuição 34. Aí vocês vão diminuindo de 2 em 2. Cada carreira é 2 diminuição. Então, finalizei com 14 ponto médio e 11 carreiras, tá?
Vocês podem ir fazendo aí, quando vocês forem fazer para outra pontuação, outro número maior, é só ir vocês diminuindo de 12 em 12 e finalizar com 14 no final, tá, pessoal? O importante é no final finalizar com 14 carreiras, tá? Cortei, agora vamos para o lado, esse aqui foi o lado das costas, olha, até a emenda aqui, lado das costas, vamos para o lado direito agora, aqui. Vai ser só a repetição também, do mesmo jeitinho que a gente fez, aí do lado das costas, vamos iniciando aqui, ó. Bem onde tá o marcador, certo? Vou iniciar aqui. Faço um ponto baixo, aqui já conto uma correntinha, mais uma correntinha, ficou-se um ponto médio, certo? Agora, eu vou trabalhar aqui, ó, um pontinho médio para cada ponto de base. Até chegar lá no outro marcador. Aqui é só repetição do outro lado, tá, meus amores? Prontinho, chegando no marcador, vou trabalhar aqui, ó, faço um ponto médio, subo uma correntinha e viro. E aqui já vou trabalhar a diminuição, tá, meus amores, ó, pulo esse, não vou trabalhar neste, vou no próximo e faço o pontinho médio. E vamos trabalhando o ponto médio, tá bom? Até chegar lá do outro lado de novo. Prontinho. A primeira carreira fizemos aqui 28 pontos, certo? A segunda vai ficar com 26 pontos, ó. Laçadinho, vem bem aqui em cima, puxo uma vez. E vou aqui, ó, que aqui é um pontinho, certo? Que a gente iniciou. Que foi um ponto, vamos aqui, traduzir a agulha em cima. Ó. Ó, tem que fazer bem direitinho, pessoal. Tem que pegar aqui dentro da linha, traduzir, puxo, e aqui eu fecho, certo? Ficou agora aqui 26 pontos. Cada carreira a gente vai diminuir 2 pontos, certo? Um no início e o outro no final. Faço uma correntinha, aí eu venho pro próximo, vou pular esse ponto, vou no próximo, ó. Vou manter aqui um ponto. Um, achei que vocês vão contar. Dois, aí vocês vão contando até chegar no final, tá, meus amores? Agora é só repetição, certo? Aqui vocês diminuíram, ficou com 26, a próxima vai ficar com 24, a outra vai ficar com 22, a outra vai ficar com 20, a outra vai ficar com 18, 16 e finalizar com 14 pontos, certo? Essa daqui foi. Eu vou passar aqui as quantidades de ponto que ficou aqui desse lado, do lado das costas, certo? Ó, a primeira carreira que a gente iniciou, que foi essa, certo? Ficou com 34 pontos no início. A segunda carreira ficou com 32, a terceira com 30, a quarta com 28, a quinta com 26, a sexta com 24, a sétima com 22, a oitava com 20, a oitava, a nona com 18, a décima com 16 e a 11 ficou com 14, tá, meus amores? Tá aí a quantidade que ficou aí do lado das costas. E aqui na frente aqui vocês vão também só diminuindo, tá? Igual a gente fez aí do lado das costas. Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Prontinho, eu fiz aqui até completar aqui 14 pontos. Deu um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras, certo? Aqui agora eu vou repetir 4 carreiras para finalizar com 11 também desse lado. Vou repetir 4 carreiras só mantendo os 14 pontos. Eu viro, certo? Eu vou trabalhar agora aqui, ó. Não vou pular mais, eu vou manter os pontos aqui, um, dois, três,
quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Quatorze pontos aqui, eu vou manter, tá, pessoal? Ó, 14 pontinhos. A correntinha, viro. E vocês continuam trabalhando, mantendo os 14 pontos por quatro carreiras, tá? Quatro, cinco, seis, sete. Pronto, meus amores, eu vou só manter aqui as quatro carreiras, mantendo os quatro pontos, certo? Perdão, os 14 pontos. E vou fazer quatro carreiras. Pronto, pessoal, completei aqui as quatro carreiras a mais, né? Mantendo os 14 pontos. Vou contar aqui do início, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Ficou 11 carreiras também, certo? Agora, vamos fazer a emenda, vamos virar, fazer pelo lado avesso. Vamos trabalhar aqui pelo lado avesso para fazer a emenda, certo? Ó. Vou pegar aqui bem no pezinho, que é daqui é o primeiro ponto. Vou puxar a linha aqui no primeiro, certo? Prontinho. Faço mais uma voltinha. E vamos agora trabalhar aqui. Aqui vou primeiro, né? Eu vou trabalhar aqui, pegando aqui no próximo, vou fazendo, costurando aqui o ponto baixíssimo, tá, pessoal? Ó. Vou fazendo esse ponto baixíssimo. Ponto com ponto. Faço ponto baixíssimo, ponto baixíssimo, certo? E aqui o último eu vou trabalhar aqui em cima no outro lá e faço um ponto baixíssimo. Prontinho a costura, ó, certo? Vamos ver aqui como foi que ficou a costura. Olha, ficou ótimo, bem costuradinho, pessoal. Olha, agora eu vou virar do lado direito para nós fazer agora a finalização aqui nas pernas, tá? Olha como ficou, gente, perfeita a emenda, ó. Vamos trabalhar agora aqui nas perninhas, tá bom, pessoal? Eu vou passar a minha linha que ficou pro lado de dentro, vou tirar ela, passar ela para cá, tá bom? Vou passar aqui e já retorno com vocês. Agora vamos iniciar aqui a perninha. Eu venho aqui, ó, venho aqui nesse pontinho bem aqui, faço um pontinho e vou aqui, ó, faço outro, tá vendo, pessoal? Ó, fui em cima desse, faço um pontinho baixo, dentro, faço outro pontinho baixo, ó, estão vendo? Aqui em cima, ó, faço um ponto baixo e aqui dentro, um, certo? Ó, nessa carreirinha aqui, a gente vai fazer um ponto baixo, tá bom, pessoal? Ó, que é um pontinho baixo. E aqui, ó, e aqui outro ponto baixo, ó. Então, em cima aqui um pontinho baixo e dentro outro ponto baixo. Em cima um ponto baixo, dentro um pontinho baixo. Tá, meus amores? Eu vou finalizando o meu aqui. Vou passar todo o círculo dele, ó. Só é um pontinho baixo nesse
e um ponto baixo aqui, ó, nesse espacinho, tá? Um em cima e o outro aqui dentro. Um em cima e o outro dentro, tá, pessoal? Eu vou passar todo o círculo e já retorno com vocês. Prontinho, aqui eu vou fechar com um ponto baixíssimo e vou subir duas correntes. Vou trabalhar aqui ponto, perdão, subir duas correntes, né? Vou trabalhar agora ponto alto, tá, pessoal? Ó, para cada pontinho que eu trabalhei, eu vou fazer um pontinho alto. Vou trabalhar o ponto alto até chegar lá no final, tá? Só mantendo um pontinho para cada ponto de base. Vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, certo? Agora, aqui, vamos colocar o elástico, tá? Vou colocar um elásticozinho aqui. Vocês vão medir aqui 25 centímetros desse elástico, tá bom? Ele já dobradinho, tá, meus amores? Eu tirei aqui 25 centímetros. Deixa eu medir bem direitinho. 5. Porque aí eu vou dar um nozinho, né? Aí vai diminuir mais. Então, fica com 25 centímetros, tá certo, meus amores? Ó, 25 centímetros. Aqui, ó. Eu vou cortar. Aqui. Ele já tá dobradinho, né? Aqui eu só vou fazer mais um nozinho, tá? Vou fechar ele com um nó. Como não dá pra costurar, a gente faz o nozinho. Vocês vão diminuindo aqui pra ele ficar menorzinho esse nó. Ok. Tamanho que vai ficar aqui na perna. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vai ficar mais ou menos isso, tá certo. Ó, pessoal, cortei a pontinha. Agora, vamos agora colocar aqui, né? Olha. Eu vou colocar aqui, pelo lado de dentro. Faço aqui uma correntinha. Aí, vou passando já aqui pelo lado de baixa, né? Pego a linha, ó, já vou trabalhando pegando ele por baixo, ó. O elástico vai ficando aqui, fazendo aqui um pontinho baixo. E vamos trabalhando por debaixo do elástico, tá, meus amores? Ó. Só mantendo aqui os pontinhos, ponto baixo. Prontinho. Olha, eu vou mantendo o meu, que vou, e já retorno com vocês, tá? É bem simples, vocês só vão, ó, trabalhando, ó, pegando, ó, o elástico fica por baixo, ó, a linha passa por debaixo do elástico, pegar a agulha passa por debaixo do elástico, perdão, ó, aí, ó, e pega a linha e puxa, tá? E vamos fazendo o pontinho baixo. Tá, meus amores, vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Prontinho, finalizei
Ó, vou fechar com ponto baixíssimo, caminho mais uma vez, e agora eu vou cortar. Olha, meus amores, agora vocês vão fazer do outro lado, certo? Olha como ficou lindo. Vão fazer aqui do outro ladinho, tá bom? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Pronto, pessoal, finalizei as duas pernas, coloquei elástico, ó. Ficou cedendo um pouco, né? Não ficou muito apertada as perninhas, ficou ótimo. Eu vou colocar também um elástico aqui na cintura, ó. Eu tirei aqui ele já dobrado, que é duas perninhas, certo? Eu tirei aqui 36 centímetros, a mesma quantidade da cintura, certo, pessoal? Mas aí, eu vou, né, fazer aqui um nozinho, aí vai diminuir, vai ficar menos. Por isso que eu tirei a medida da cintura. Como um elástico fino, eu vou fazer nó, né? Eu não vou costurar, é dado nozinho aqui nele. Pessoal, vou amarrar o meu aqui e já retorno com vocês, tá? Olha, pessoal, amarrei, né? Veja como diminuiu. Olha, diminuiu, né? Um centímetro do lado e do outro, dois centímetros, eu acho. Foi diminuído aí. Se vocês forem colocar outro elástico também, vocês vão tirar mais ou menos os 36 centímetros e vão passar por cima da outra ponta para poder costurar, né? E aí, vai ser a diminuição. Aí, eu venho aqui, vou iniciar aqui. Vamos lá passar o elástico. É igualzinho lá da perna que eu passei, tá, pessoal? Eu venho aqui, traduzo a agulha, pego a linha, ó, puxo. E aqui eu vou fazer um pontinho baixo. Prontinho, fiz um ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar para cada ponto, eu vou trabalhar um pontinho baixo. Vamos escondendo o elástico, ó. Cada pontinho de base, um ponto baixo. Olha, pessoal. Aí, vocês vão passando, vão ajeitando o elástico, vai diminuindo, vocês vão puxando o elástico, tá certo? Vamos puxando aqui, ó, assim, ó. Pega as duas pontinhas, se for dessa grossura, você vão puxando assim, ó, pra ir ajeitando, tá bom, pessoal? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Prontinho, pessoal, vou finalizar com um ponto baixíssimo, caminho mais uma vez. Aí, eu venho aqui, ó, pego essa linha, puxo para trás. Deixa eu traduzir aqui a agulha de novo. E aqui, eu vou finalizar... Já finalizou essa linha. Também continuo colocando aqui para trás para a gente finalizar depois com uma colinha, tá, meus amores? Olha, aqui é as costas, né? E as costas, o bobozinho do bebê, né? E aqui é a frente. Olha como ficou essa calcinha, pessoal. Ficou muito linda mesmo. Olha, com a fofura, né? O elástico perfeito. Também não aperta muito, tá? Aqui nas pernas também ficou muito lindo. Espero que vocês tenham gostado, meus amores, do passo a passo. Terminou, agora eu vou passar o babadinho aqui, tá, meus amores? Ó, vou passar do lado, de trás. Eu vou iniciando aqui, faço uma laçada. Deixo na agulha. Eu venho aqui, ó. Vamos trabalhar nesse daqui. Ó, aqui nesse. Vou fazer aqui um pontinho baixo. A partir daqui já conto uma corrente, aí eu subo. Uma, dois, três. Fica uma, duas, três, quatro, cinco. Volto no mesmo pontinho aqui, ó, onde eu subi. Vou fazer um ponto alto. Pula esse ponto. Ó, tão vendo, pessoal? Vou mostrar aqui pra vocês. Vou pular esse, vou no próximo, certo? Ó, pulo esse.
Aqui, pulou esse, vou no próximo, aqui, ó. Traduz a agulha. Esse daqui, ó. Sabe direitinho pra vocês, que é como se fosse esse pontinho. Vou nesse, ó. Traduz a agulha. E faço um pontinho alto, duas correntinhas, volto no mesmo ponto e faço um ponto alto. Pulo esse, vou no próximo. Faço outro V. Duas correntinhas, volto e faço um V. Pulo esse, vou no próximo. Faço um outro V. Pulo este, vou no próximo. Eu espero que vocês estão entendendo, meus amores, olha. Aqui é um ponto, certo? Aqui, ó. Pulo esse e vou nesse, ó. Certo? Sempre pulando um pontinho, ó. Traduz a agulha, ok? E vou fazer outro V. Duas correntinhas de separação. Manter o V. Pulo este ponto, vou no próximo. E a sequência vai ser essa, meus amores. Até chegar aonde a gente iniciou, certo? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Prontinho, venho aqui, ó, diretamente dentro do V, subo uma, duas, três correntes. Vou manter aqui outro V, ó, com quatro pontos. Duas correntes, mais dois pontos no mesmo Vzinho, ó. Ficou um leque. Vou pro próximo. Dois pontos, duas correntes, dois pontos. Mantive outro V, outro leque. Dois pontos, duas correntes, volto, vou manter mais dois pontos. Tá, meus amores, agora é só a repetição. Vocês vão fazer aqui um total de três carreiras, mantendo esses leques sobre leque, tá? Vou finalizar minhas três carreiras e já retorno com vocês. Pessoal, voltei aqui para mostrar que a terceira carreira que eu vou fazer... Contando dessa daqui, já é aqui já tem três, né? Então, a próxima vai ser quarta. Eu falei que ia fazer três carreiras, né, de leque, mas aqui vai ser diferente. Eu já vou finalizando aqui a terceira, então, vai ser diferente aqui, ó. Eu faço um pontinho baixo, mais outro ponto baixo, certo? Aqui eu subo uma correntinha, volto aqui, ó, e faço... Ponto picô, venho pra dentro, faço um pontinho baixo, outro ponto baixo. Ficou, ó, quatro pontos, baixo, um picô. Próximo. Um, dois, uma corrente, volto, faço pontinho picô, vou manter um e dois. O próximo, um, dois, uma corrente, ponto picô, dentro do leque, um. E dois. Então, a diferença foi essa, tá, meus amores? Aqui vocês não vão fazer mais leque, vamos trabalhar já finalizando assim, fazendo ponto baixo e um picôzinho, tá certo? Vamos fazer todo o círculo, quando eu chegar aqui eu retorno com vocês. Pronto, pessoal, vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, faço mais uma correntinha e agora eu vou cortar. Vou trabalhar agora aqui, pessoal, a próxima com a cor branca. Quero colocar aqui três babadinhos, vou ver se dá certo. Próxima carreira, eu vou trabalhar com a cor branca, essa linha um pouco mais fina, pessoal, porque eu não tenho da mesma grossura, certo? Vocês podem trabalhar da mesma grossura que já estão trabalhando a calcinha, tá? Então, vim aqui, olha, e vou pular essa carreira aqui, ó, vou pular essa daqui, ó. Essa carreira aqui, que ela é diferente, né? E vou nessa daqui, ó, certo? Vou iniciar nessa daqui, na segunda. Aqui, ó, pegando aqui. Eu vou mostrar bem direitinho pra vocês observarem, tá? Qual é a carreira que eu tô trabalhando. Deixa eu voltar aqui de novo pra mostrar pra vocês. Tem essa carreirinha aqui, ó, que a linha fica mostrando assim... Certo? Nós vamos trabalhar nela. Eu pulei esta, então, vou trabalhar na próxima, ó. Na segunda. Faço aqui
primeiro ponto, que eu já conto uma correntinha, subo uma, duas, três, quatro e cinco. E aqui eu vou fazer um pontinho V, certo? Uma laçadinha. Aí, eu vou pular esse ponto, tá vendo? Pulo esse, vou no próximo, ó. No próximo ponto, que é esse. Vou fazer outro V aqui, tá, pessoal? Duas correntinhas, volto e faço um V. Pulo esse, vou no próximo, ó. Duas correntinhas e faço um V. Aqui eu não vou fazer correntinha, esqueci. Olha, pessoal, aí vocês vêm aqui, vai pro próximo aqui, ó. Tem esse, vamos no próximo. Vamos fazer aqui outro V. Tá, meus amores? Ó, pulo um, vou no próximo. Sempre pulando um pontinho, tá? Pessoal, duas correntes. E volto, faço um V. Próximo. Pulo este e vou no próximo. Saiu. Prontinho. Agora, vocês vão repetir aí, tá, meus amores? Toda a sequência. Sempre pulando um, vai no segundo. Pulo o próximo, vai no segundo, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Finalizando, venho aqui, ó, diretamente pra cá. E aqui eu vou manter um leque agora. Eu fiz o V, agora eu vou manter uma carreira de leque. Ó, dois pontos, duas correntes, volto, faço mais dois pontinhos dentro. Vamos pro próximo. Manter outro leque. Duas correntes, volto no mesmo V, vou manter o leque. Meus amores, agora vocês vão só repetir o que a gente já fez desse lado aqui, certo? Vocês vão fazer aqui agora duas carreiras de leque, finalizando com o ponto, esse pontinho picô, certo? Vocês vão finalizar, quando fizer as duas carreiras, vocês vão finalizar aqui dois pontinhos baixos, com um pontinho picô, em cima uma dois pontinhos baixos. Finalizando o bico, a gente volta pra continuar a próxima. Próximo babado, que tô pensando de finalizar aqui com três babadinhas, essa calcinha, tá? Então, eu vou passar minhas três aqui, meus três, perdão, meus dois, né? Os dois leque, e vou finalizar o biquinho, o terceiro, que vai ser com esse biquinho aqui, a terceira carreira, tá? Já vem aqui com um ponto baixíssimo, subo uma correntinha, agora eu corto. Vou passar agora a próxima, próximo babado, tá, meus amores? Depois, vocês vêm aqui, ó, pessoal, e vão finalizar, tá? Essas pontinhas aí com uma cola. Vou passar agora o outro babado, vou ficar com três babadinhas essa calcinha, tá? Eu venho aqui, vamos lá, contar. Ó, vou pular esse e vou no segundo de novo, certo? Ó. Vou iniciar aqui, vou no segundo. Vou iniciar aqui com um rosa. Vou só iniciar, depois vão fazer sozinho, tá, pessoal? Três, quatro, cinco. Aí, volto aqui, faço. Sempre no início, vamos fazer o ponto V, tá? Vamos trabalhar com V. Aqui... Pulo este, vou no próximo, ó. Faço duas correntes, volto e vou fazer o Vzinho. Próximo. Essa linha, essa ponta. Pulo isso, vou no próximo. Duas correntes, volto e vou fazer o Vzinho. Tá? Ó, pulo isso, vou no próximo. Só é repetindo, meus amores, agora. Vocês vão repetir o mesmo babado que a gente fez nos outros, tá? Isso aí. Olha. Olha, pessoal, agora vocês vão manter sozinho aí. Depois vocês fizeram essa carreira em ponto, no ponto V, vocês vão fazer aqui duas carreiras
no leque, né? Duas carretas no ponto leque. E a última, vocês vão finalizar com o bico, certo? Dois pontos baixos, um ponto picô e dois pontos baixos dentro do leque. Tá certo? Vou finalizar aqui o meu e já retorno com vocês quando tiver finalizado aí todas as carreiras, tá? Prontinho, pessoal. Vou finalizar, ó, bem no pezinho aqui com um ponto baixíssimo. E agora faço mais uma correntinha e eu vou cortar. Pego essa ponta, puxo para trás, tá, meus amores, ó. E aqui vocês vão finalizar aí com uma colinha. Olha como ficou lindo os babados, ó. Ficou um total de 3 babadinhos, tá? Deu certinho a quantia. Olha aqui, é o bombom e aqui é o lado da frente. Olha como ficou essa fofura, pessoal. Olha, ela é com um elástico. Essa daqui é de 0 a 3 meses, mas aí no canal tem umas maiores. Aí, se você não quiser ir com elástico, que eu fiz essa com elástico, vocês podem fazer com o lacinho aqui, um cadarço, certo? Aí, o cordãozinho. Aí, no canal tem já com cordão e eu vou deixar aí o link para quem quiser colocar o cordão, certo? Espero que vocês tenham gostado. Convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. E até a próxima vídeo aula. Fique com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.